Atenção para a reportagem especial, porque em São Paulo acontece uma verdadeira corrida em busca da vacina contra a gripe do vírus H1N1. Um vírus extremamente agressivo, que deixa com febre durante vários dias. O Marcelão, por sinal, com gripe, relatou os sintomas, dizendo que parece que um caminhão passa pela pessoa 10 vezes por cima. Imagine só. E agora os pais com medo de toda essa gripe, não é? Esse vírus que cada vez vai se modificando mais rapidamente, possa fazer mal às nossas crianças, adultos e idosos. Mas o que essas pessoas estão encontrando nos hospitais públicos de São Paulo é desrespeito e demora no atendimento. Aliás, demora e desorganização não só em hospital público, até nos hospitais mais caros de São Paulo, uma verdadeira falta de respeito com a pessoa que está procurando a vacina. Olha as imagens que nós conseguimos fazer, repara. São postos de saúde completamente abarrotados. Pessoas doentes, pessoas sofrendo com esse vírus maldito e não tem vacina. Chega a lote de vacina dessa tetravalente que é capaz de combater 4 tipos de vírus e acaba no instante em que chega. As pessoas esperando horas por atendimento, os postos de saúde ficando abarrotados, os idosos sendo humilhados e pedem socorro. Veja a reportagem especial do Cidade. O jornalismo da Record esteve em hospitais públicos nas zonas norte e leste da capital e viu de perto a superlotação, a demora e o desrespeito com quem mais precisa. É praticamente impossível caminhar pelas salas de espera. Tá péssimo, tá péssimo. O médico tá indo embora para não atender ninguém. A maior parte dos pacientes com sintomas de gripe. Tá com catarro no peito e febre direto. É isso aqui, mas nunca é nada, porque não melhora. Uma dodó pequena. Oi? A gente já pensava vendo esse HNI que tá de novo, né? Você ficou preocupada com isso? Fiquei, né? Aí tem que trazer febre, né? Na dúvida, né? Ainda mais criança. Nossa. Os pacientes esperam em torno de 5 horas para serem atendidos. O medo dos pacientes é de contaminação, já que eles não recebem nenhum tipo de proteção enquanto os funcionários fazem o atendimento usando máscara cirúrgica. Acabei de pedir, ela falou não para mim. Entendeu? Então é uma situação, se ela pode usar, eu também posso. A capital paulista é uma das mais afetadas pela epidemia de H1N1. Com o surto da doença, o Ministério da Saúde anunciou que vai antecipar a distribuição de vacinas em São Paulo para o início da semana que vem. Mas as campanhas para vacinação só devem começar dia 11. Esta é a situação de um dos hospitais particulares mais renomados de São Paulo. Segundo o paciente que fez o vídeo, a lotação é por causa da procura por vacinas contra H1N1. Os lotes de vacinas mal chegaram na rede particular de saúde e já se esgotaram. Nos sites de algumas clínicas, o aviso: o medicamento para imunização acabou e estão à espera de novos lotes. Em alguns lugares, há somente a trivalente, que foi a vacina aplicada no ano passado para a doença. Há também um recado quanto às linhas congestionadas. Nós bem que tentamos contato por telefone com várias clínicas, mas sequer fomos atendidos. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e será cobrada após o sinal. A caixa de mensagem está desativada. Nesta clínica, a procura por vacinas é tão grande que a fila termina do lado de fora do prédio. Só que até agora, 800 pessoas foram imunizadas. É uma verdadeira corrida em busca da imunização? É uma verdadeira corrida em busca da imunização. Está difícil, isso aqui é o particular, nós vamos ficar 2 horas aqui na fila aguardando para a vacinação, tá? Esse grupo que está aqui já encerrou, são 5:30 da tarde e não tem mais vacina aqui. Lá no Tatuapé, que é de onde eu vim até aqui na Cotoxó, não tem mais vacina. Eu fui em 4 clínicas lá, não tem mais. O lote com 1.500 vacinas chegou na segunda-feira e desde então a procura só aumenta.
A gente até pede para os pais terem um pouquinho, né, de calma, porque aglomeram um pouco, né, a espera, eles se agitam um pouco, mas tem a vacina para todos eles, tá? Aconteceu algo inusitado no Brasil esse ano. Normalmente, o período sazonal para as gripes começa no final de abril, maio, junho. Este ano, curiosamente, a gripe chegou e chegou muito forte na cidade de São Paulo e no Brasil como um todo no mês de março. E aí toda a estrutura, tanto pública quanto privada, não estava nem um pouco preparada para isso, nem tampouco as indústrias que produzem a vacina. As vacinas do tipo trivalente são mais fáceis de encontrar, mas garantem menor imunidade. O ideal é tomar a quadrivalente, que é mais atual e protege contra os quatro tipos de vírus que têm sido mais comuns esse ano. Ele é extremamente mutante. Ele é mutante e tem vários tipos de vírus. Então, durante o ano, ele, de um ano para outro, sofre uma mudança frequente nos vírus que circulam com mais frequência. A vacina custa cerca de R$150. Percival veio garantir a imunização dele e do filho. A espera exige paciência, mas para ele, vale a pena. A gente fica aliviado, né? Melhor assim, todo mundo prevenido, né? Não doeu. Eu me vacinei ontem com essa imunização da tetravalente, que é contra essa vacina que está nessa correria absurda, contra quatro tipos de vírus. O braço ficou inchado durante um dia. Desde ontem, aplicou ontem, 1h da tarde, até agora há pouco o braço doía bastante e me deu dor nas costas. Pode dar dor muscular também, então tem que ficar de olho nos efeitos colaterais. Hoje também teve confusão e muito bate-boca no hospital da Zona Norte de São Paulo. Dá as imagens para mim, por favor. Foi tanto bate-boca entre pais, mães e também os médicos e enfermeiros, que a polícia foi chamada para conter a revolta de pacientes que esperavam consultas e exames durante 12 horas, uma espera de 12 horas. Põe no ar. Fernanda chegou ao hospital 2h30 da tarde com o filho Cauã, de 2 anos. Com febre alta, o menino só recebeu atendimento médico depois da 1h da manhã. E a gente vem dessa situação, a gente não sabe se é melhor ficar em casa ou trazer. Não sabe o que é pior. Essas imagens feitas com o celular mostram a movimentação por volta das 2h da manhã na sala de espera da pediatria do Hospital Municipal São Luís Gonzaga, no bairro do Jaçanã, zona norte de São Paulo. Muitas crianças ainda aguardavam para serem atendidas. Esse menino não aguentou o cansaço e dormiu no banco. Suelen é mãe de Eduarda, de 1 ano e 7 meses. A menina tem vômito, febre alta e não para em pé de tanta fraqueza. Chegou aqui às 7h da noite e 6 horas depois ainda não tinha sido atendida. Detalhe, esse é o quarto dia que Suelen traz a criança na unidade de saúde. Falaram que ela estava com suspeita de H1N1 e não fizeram mais nada. Só mandaram ela para casa e deram uma medicação, mas não fizeram nenhum exame. E mais de 20 mães tiraram as crianças daqui e foram embora procurar outro auxílio, porque aqui não está tendo. Janaína trouxe o filho, Pedro Henrique, de 4 anos. De tanto esperar, o menino acabou dormindo no banco do hospital. Quanto tempo você ficou esperando? Das 4 horas da tarde até agora. Como que você se sente levando o menino embora sem nenhum diagnóstico mais preciso? Sentindo nada. Porque você paga com imposto para ter um médico pro seu filho ser tratado. Tava ruim lá dentro? Tava muito calor. E por causa da demora no atendimento, houve confusão entre pais e médicos. Os médicos cruzaram os braços e falaram que só iriam atender se tivesse uma polícia aqui, porque estavam se sentindo ameaçados. Estava tendo muito barulho de pancadaria, de batendo porta, essas coisas. Um funcionário que não quis gravar a entrevista disse que os pais chegaram a invadir a área de trabalho dos médicos e fizeram ameaças. Com medo, os 3 pediatras interromperam o atendimento das 11 até meia-noite e só voltaram a trabalhar com a chegada da polícia. Não teve nenhuma agressão, lesão corporal contra os médicos ou o contrário, né? Segurança com os pais ou entre os pais. Foi só uma coisa verbal mesmo. Para garantir a segurança dos médicos, um carro da polícia ficou a noite toda no hospital. Ninguém quis se pronunciar. A Michele é mãe do Gustavo, de 2 anos. Ela veio de Mairiporã, na Grande São Paulo, buscar atendimento aqui no hospital. Chegou 1h da tarde, só foi atendida 1h30 da manhã. E o que a médica te disse? Assim que eu entrei na sala, ela falou assim: eu já pedi demissão. Aqui eu não fico porque eu não vou pagar para ver.
Quase 2 da manhã, Suelen finalmente conseguiu atendimento para a filha e voltou para casa desapontada. Desespero, né? Tristeza. E o pior é que a gente paga tão caro por isso, né? A gente paga tão caro por isso e tem essa porcaria de atendimento. E médicos não têm culpa, enfermeiros, né? Claro que tem uns que são bem preguiçosos agora. Eles estão trabalhando no limite. Sem o equipamento, sem o instrumento necessário, é difícil para esses profissionais da saúde. Tem impressão, hein, Mariana, que a gente encontrou aqui em São Paulo o semáforo mais rápido do Brasil. Mostra o semáforo, por favor. Contado no relógio. Contamos no relógio. 5 segundos apenas o semáforo de pedestre fica aberto. Dá para acreditar nisso? Olha o sufoco que o povo dessa rua de São Paulo está passando para atravessar uma rua. Você vai ver, inclusive, que isso coloca muito essas pessoas em risco. Veja comigo, São Paulo. São só 5 segundinhos, assim, ó, verde. Aí o sinal começa a piscar e todo mundo aperta o passo para dar tempo de atravessar. A gente tem que correr, né? Porque não pode perder tempo. O semáforo fica na rua Líbero Badaró, na altura do viaduto do Chá, bem na porta da Prefeitura de São Paulo. 5 segundos verde e quase 1 minuto vermelho. Por ali, pedestres e motoristas ainda não se entenderam. 1, 2, 3, 4, 5. Esse é o tempo de travessia. Aqui nesta faixa de pedestres, que fica num dos cartões postais da cidade. A orientação dos agentes de trânsito é para completar o trajeto justamente no tal do vermelho piscante. Fácil para quem é jovem, para quem tem saúde e quem não consegue dar aquela corridinha no final. Olha aí a dona Rosalva no maior esforço para atravessar a rua na cadeira de rodas. Tem que ter coragem e, mais do que isso, força nos braços para chegar do outro lado em segurança. O vermelho piscante dura aqui 10 segundos, mas para ela parece pouco. É, tem hora a gente espera, mas tem hora que a gente vai passar, o carro está em cima, a gente vai fazer o quê? Escar a vida ou a morte, a gente tem que trabalhar. Os pedestres reclamam do sinal que fecha rápido. Super rápido, se você não ficar esperta, você fica no meio. Mas se tiver mudança, os motoristas é que não vão gostar nada disso. Fica muito tempo aberto para o pedestre e o trânsito da Líbero Badaró chega até a Boa Vista. E muitas vezes não tem ninguém atravessando e o semáforo está fechado para os carros. Será que dá para chegar a um acordo? Esse especialista em trânsito diz que sim. Aumentar 2 segundos no sinal verde representaria 40% mais tempo para quem está a pé. Mas 2 segundos para o pedestre pode ser fundamental para uma travessia segura. E menos 2 segundos para o motorista ter para se locomover não me parece significativo. A CET informou que o verde indica quando a travessia deve começar. Já o vermelho piscante é suficiente para garantir o tempo total para atravessar a rua. Se a travessia começar quando o semáforo pisca, não vai dar tempo. Alguns paulistanos sabem disso. O resultado de tudo isso você já sabe. É pedestre em meio aos carros, gente que escapa por um triz de atropelamento e um povo apressado, que sabe que se bobear, o farol fecha. Eu tenho essa impressão que os motoristas estão mais... Deixa eu ir, gente. Vai lá, corre, corre! E não é que fecha mesmo? Vou te contar, hein? CET diz que vai verificar de novo isso aqui em São Paulo. Depois de invadir uma casa, assaltantes ameaçam atear fogo nas vítimas. Eles chegaram a espalhar gasolina pelos cômodos. Uma viatura da polícia que passava pelo local desconfiou e prendeu o trio. Põe no ar. Com medo, a vítima prefere não mostrar o rosto, mas conta os momentos de terror que ela, o marido e a filha passaram nas mãos dos criminosos. Aí levaram a gente lá pra dentro, disse que queria dinheiro, que bateram pra eles que a gente tinha dinheiro. Ele tava armado, dizendo que ia amarrar a gente no quarto e tocar fogo. Mas policiais militares conseguiram evitar o pior. Eles faziam patrulhamento aqui na região quando foram alertados por uma testemunha sobre a ação dos bandidos. Quando eles entraram, o grupo se preparava para amarrar as vítimas e
atear fogo na residência. Juvenal da Cunha Santos, de 36 anos, Tiago Demétrio de Almeida, de 33, e Diogo da Silva Araújo, de 28 anos, vão responder por roubo, porte ilegal de arma e tentativa de incêndio. Todos já tinham passagem pela polícia. Com eles foram apreendidas a arma, a moto e a bicicleta usadas pelos suspeitos, além de uma garrafa com gasolina. Os pertences das vítimas foram recuperados. A família é dona desta loja de produtos nordestinos e trabalha nesse ramo em Praia Grande há mais de 30 anos. É a quinta vez que os comerciantes são assaltados. A gente não tem condições de nada. É só pedir sorte a Deus e pronto. E atenção, São Paulo, Brasil, para esse outro caso. Jonatas está no bar com amigos quando um carro prata estaciona do outro lado da rua. Naquele instante, dois homens descem. Um deles atira em um amigo de Jonatas, que é socorrido, e acaba não correndo o risco de morrer. Mas Jonatas é arrastado para o carro e nunca mais visto. O motivo do crime aqui no ABC Paulista, até agora, para a polícia, é considerado um verdadeiro mistério. Pode encher a tela. Foi aqui, neste bar, que Jonatas Costa dos Santos, de 26 anos, foi visto pela última vez em São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo. Sábado à noite, 19 de março, Jonatas estava no bar com mais dois amigos. Os três sentados neste muro, perto da churrasqueira. Dentro, apenas o dono e a esposa. Havia movimento na rua, no momento em que um carro prata parou do outro lado da calçada. Do veículo, dois homens desceram, armados, com pressa. Um deles atirou em José Donizete Cerqueira, também de 26 anos. Um único disparo no rosto. O outro homem puxou Jonatas pelo braço e arrastou o rapaz para dentro do carro. Em seguida, eles desapareceram. O terceiro rapaz conseguiu se esconder e não se feriu. O amigo de Jonatas, José Donizete, foi socorrido e levado para este hospital. Passou quase 10 dias internado, chegou a ficar em coma. Agora, recebeu alta. De Jonatas, ninguém tem notícia. Com medo, o dono do bar não quer mostrar o rosto. Ele conta que tudo aconteceu muito rápido. Os homens não disseram nada. Os amigos costumam frequentar o bar todo sábado à noite, segundo o dono, que disse não conhecer os homens que desceram do carro. A polícia investiga o desaparecimento de Jonatas e também a tentativa de homicídio contra o amigo dele. José Donizete, agora já fora do hospital, deve ser ouvido nos próximos dias aqui na delegacia. Um depoimento considerado fundamental, que pode esclarecer o caso. Segundo a polícia, nenhuma câmera de segurança foi localizada na rua. Mas a investigação tenta outras imagens do trajeto do carro. A família de Jonatas, que trabalha como empilhador, já disse para a polícia que não sabe o que pode ter motivado o crime. Jonatas e o amigo se conhecem há um ano. Os dois já tinham passagens pela polícia. José Donizete por roubo e Jonatas porte ilegal de arma.